O jogo Paco Garcia, tem um ataque time do Bauru, Alex vai olhando o reloginho, tem 10 segundos, Alex partiu pra dentro, tentou fazer a fita pra cima do Jimmy, faz o passe aqui atrás, que aparece é o Fischer, vem bola viajada do Fischer, caiu a bola do Fischer, o torcedor do Bauru.